Esse é meu rio. E a Rádio Nacional é um baluarte da história da música popular brasileira. Cida Moraes conversa com o expert no assunto. Marcos, é com você, Cida. Esse é meu rio. Cida Moraes hoje invade aqui um evento, aliás, inédito para você que está nos ouvindo e para a gente que está assistindo, né, Marcos? Muito bom, né? Obrigado pela pelo convite para essa entrevista. A Rádio Nacional presente aqui recebendo no ano dos seus 80 anos, esse prêmio da Academia Brasileira de História em Quadrinhos é um motivo de muito orgulho para todos nós, é uma história. É, porque a Rádio Nacional também faz parte do quadrinho brasileiro, né, em função do sucesso de novelas como Jerônimo, Herói de Sertão, seriados como Anjo, e a Academia reconhece a Rádio Nacional como protagonista também nessa série relacionada às histórias em quadrinhos. Mas é um motivo de muito orgulho para todos nós que trabalhamos na Rádio Nacional, nessa emissora a mais querida do Brasil, né, podemos dizer assim, por ter formado uma legião de... Ouvintes e fãs é, pelo Brasil inteiro e que continua né, viva, atuante, né, mostrando a importância do rádio, a importância do rádio do Rio de Janeiro, a importância dos profissionais do Rio de Janeiro na construção da comunicação pública em nosso país. Uma pergunta que não me deixa calar. A gente falando em rádio, a gente falando em comunicação e mídia, uh, você acredita hoje que a audiência aumentou? Uh, porque a, a rádio ela, hoje está ela sendo vista pela internet, né? e se, além de virar uma, uma mídia é, vista e ouvida. A, a internet é uma grande aliada do rádio, né? uma grande parceira do rádio. Quando surgiu a televisão, as pessoas diziam que o rádio ia acabar, enfim, e isso não aconteceu. E quando a internet é, surge, eles diziam que tudo ia acabar, só ia do, via, viver a internet. Mas não é isso que a gente está percebendo. Né? A internet coloca o rádio ao alcance do internauta em qualquer lugar do mundo. E isso, para o rádio, foi muito importante. É muito bom, porque em, a qualquer momento nós podemos colocar a nossa programação é, e recebemos e-mails, tweets, enfim, de pessoas que estão acompanhando a nossa programação. Isso é muito bom. É, é, por outro lado, é, a gente sabe que o ouvinte hoje ele tem uma dinâmica um pouco diferente, ele é consumidor de informação, de notícia, então ele está numa hora num dá outra hora ele está outro, num outro dá, ele vai pulando, ele vai, enfim. Ele não é fiel, como era antigamente, mas isso é bom, porque nos obriga sempre a oferecer uma programação de qualidade, uma programação melhor, música melhor, né, uma informação melhor, tudo isso acho que favorece ao modelo de rádio que a Rádio Nacional sempre se propôs a fazer, uma rádio popular, mas com qualidade. Bem, eu escuto sempre. Agora, Marcos, a última pergunta. Faz a gente falando de história em quadrinho, a gente falando sobre Jerônimo. Uh, a primeira é rádio, rádionovela foi feita na Rádio Nacional. Concorda? Foi a radionovela Em Busca da Felicidade que estreou a programação de Rádio Dramaturgia da Rádio. Era uma novela é, mexicana, que foi um grande sucesso também. Né? Mas o, o, talvez a, a maior importância. É, da rádio nacional foi é, protagonizar autores brasileiros, né? Dias Gomes, né? Janete Claire Mário Lago, é, Guiarone, enfim, foram nomes que é, trouxeram para o rádio a história do Brasil, né? contaram a história do Brasil para os brasileiros através do rádio. E isso não se perde, isso é eterno. Hoje temos um esforço muito grande né? de manter uma programação de rádio dramaturgia no ar, não com aquele elenco de 103 atores. né? Ah, fiquei Mas... triste! <laughs> Mas, obviamente, temos que ser criativos, então vamos buscar parcerias com escolas de teatro, né, Martins Pena, que é uma escola importante, enfim. E isso faz parte hoje do nosso ambiente, não abandonar o gênero, nunca isso, mas procurar sempre trabalhar com parcerias para desenvolver essa linguagem que o povo adora, né, que é a novela, a rádio novela, a dramaturgia, a radiodramaturgia. E aí é por aí que a gente vai. Eu acho que isso é uma coisa que está faltando e por que não retornar isso? É, é, é caro, né? A gente sabe que é. fazer é, uma rádio, Porque a rádio nacional no seu auge na década de 40, 50, ela chegou a ter 1.400 empregados, funcionários, né? Por uma rádio que tinha quatro orquestras, né? Era uma coisa muito grande. É, obviamente que reviver isso é Impossível hoje, diante da, da realidade é, que o Brasil vive e, e que a própria comunicação se transformou. Porém, nada impede que façamos parcerias. Ainda hoje estamos é, discutindo, avaliando e avançando em torno da construção de parcerias com a Orquestra Vila Lobos. Né, do Rio de Janeiro, a versão juvenil, a Orquestra Vila Lobos e as Crianças. Então, tudo isso é, é fruto de um pilar que foi, é, é, de uma raiz que foi plantada lá atrás. Vamos continuar fazendo radiodramaturgia, vamos continuar abrindo espaço para as orquestras, vamos continuar fazendo É tudo de bom que foi construído lá atrás, obviamente com outro sentido voltado para a parceria, para a criatividade. Muito obrigada, Marcos, e um prazer muito grande. Saber que estou do lado de uma rádio, né? Representada pelo Marcos aqui, de 80 anos de idade. Muito obrigado por esse espaço. Nós da Rádio Nacional agradecemos muito a vocês que ajudam também a divulgar a, a nossa história e vida longa para a Rádio Nacional, para todos nós. Obrigada. Esse é meu rio.